Olá, galerinha do canal Aprender a Pensar, tudo bem? Você já se inscreveu no canal? Então aproveite, clique aqui e já se inscreva, que hoje eu tenho um vídeo maravilhoso para te ensinar o som da letra D e a junção dos sons da letra D com as vogais. Então vamos aprender? Então vem comigo. Olha só, todas as letras têm sons e a letra D tem um som. E quando ela está junto com cada vogal, esse som que é pronunciado, ele muda. Então, vamos conhecer. O som da letra D é o som de D. Coloquem a mão aqui, ó. D. Essa parte aqui, ela se movimenta quando a gente vai pronunciar o som da letra D. Ela se movimenta bem forte. Novamente, D. Se vocês quiserem colocar a mão assim, também pode, ó. D, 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 D. Então, vamos fazer a junção. D mais A, dá. D mais E, dé. D mais I, di. D mais O, dó. D mais U, du. Então, fica como? Dá, dé, di, dó, du. Então, vamos ler mais uma vez. Lembrem-se, o som da letra D é D. D mais A, dá. D mais E, dé. D mais I, di. D mais O, dó. D mais U, du. Dá, dé, di, dó, du. Du, dó, di, dé e dá. Gravaram? Então, última vez, D. Esse é o som da letra D. Certo, pessoal? Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe aqui o seu like se você gostou e comente. Até o nosso próximo vídeo.